aqui, ó. Beleza? Vai direto. Tira o fininho do barranco e vai embora. Tá. Caso tu cair pra direita... Aí tu vem com tudo. Não deixa um pneu cada lado, né? Sim, eu subi por aí. Tanto faz. Vem primeira matéria. Tá aqui, ó. O buraco que as gaiolas fizeram aí. Yeah.